Olá, tudo bem? Meu nome é Letícia Dornelles. Eu sou pré-candidata a vereadora em Resende. Outro dia eu visitei um espaço público e fiquei muito preocupada com a qualidade do atendimento. Havia uma funcionária sentada num cantinho, eu entrei com meu filho e a funcionária não nos recebeu. Ela continuou sentada, o que é um erro. Cada vez que entra um visitante, o funcionário tem de atender, desejar as boas-vindas, apresentar o espaço, apresentar a exposição que está ali. Porque a gente não é obrigado a adivinhar, a gente não é obrigado a saber o que está exposto, as obras que estão ali, qual a motivação daquela exposição. A capacitação profissional eleva a qualidade da exposição e do serviço público. A gente tem que prestar muita atenção em quem a gente coloca em museus e bibliotecas. Se não for uma pessoa adequada ao local, certamente vai destoar do que está sendo apresentado. Os artistas, os livros que estão ali expostos, seja lá o que for, eles merecem uma atenção e um carinho, eles merecem respeito. Não é que a pessoa não seja capacitada, eu nem sei como é a voz da pessoa. O problema não é esse, o problema é saber apresentar o local e saber apresentar a exposição ou a biblioteca. Não basta sentar no espaço e ficar ali esperando que a pessoa se vire sozinha. Os grandes museus do mundo, os grandes bibliotecas do mundo têm qualidade no atendimento. É isso que diferencia um bom espaço de um espaço mais ou menos. Um beijo.